don't you know, pump it up. You've got to pump it up, and don't you know, pump it up. You've got to pump it up, and don't you know, pump it up.
JJ.
okay? Are we ready to go? Look at me and do exactly what I'm doing. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and jump. 2, 3, 4,
Juninho JJ.
Open up your heart, tell me, how do you feel? Listen right now, tell them everything, right here, right now. Alright, everybody here in the world, you are all the children. Alright, together now, unite and fight. Oh, open up your heart. No, peace, love for everyone. Oh, no, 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 no. Alright, to the four corners of the world, sing it out, sing it loud, sing it loud and loud. World, hold on. Until there's a moment. Party people on the floor.
feeling. Ooh, I know you like it. Ooh, can you feel it? And we'll dance through the night, and we won't stop until there's no more. Legal, galera, saiu o programa In The Mix desse domingão aí. Eu apresentando com muito prazer, é claro, sempre na presença deles aí, ó. Ele não pôde vir, Robertinho. E, é claro, Vagnão aí ligadaço aí, tá bom? Esse é o programa In The Mix que acontece todos os domingos, sempre a partir das 14h, a partir das 14h, sempre na apresentação de Robertinho e também aí participação especial do DJ Vagnão, tá bom? Então hoje eu tô fazendo com exclusividade aí pra vocês, fiz aí um set aí de aproximadamente uns 30 e poucos minutinhos. É ou não é, Simone? Que beleza! É isso aí, encerramos então aí com Party People. Olha só, Party People! Eu não sei cantar, deixa pra lá. É isso aí, a gente vai ficando por aqui. É claro, na sequência, depois dos nossos reclames do Plim Plim, tem ele, DJ Anderson Froes, nosso convidado aqui do In The Mix desse domingão, tá bom? Então é isso aí, vamos dar um giro rapidinho, já já a gente volta com ele, DJ Anderson Froes. Vamos lá.